Manuela Dávila é uma das grandes lideranças da nova geração da política brasileira e da oposição nossa aos absurdos do projeto bolsonarista que está tentando destruir a nossa democracia e o nosso Brasil. Nesse momento tão difícil da vida do nosso país, Manuela Dávila traz um sopro de esperança. Porque é mulher, porque defende a democracia, porque combate as injustiças sociais, porque sabe a importância do meio ambiente. Nas eleições presidenciais, eu cruzei o Brasil inteiro ao lado da Manuela. Conheci seu preparo e, principalmente, sua determinação em defesa da democracia e da justiça social. Em 2018, mais de 150 mil de vocês, irmãos e irmãs porto-alegrenses, confiaram a mim o seu voto no primeiro turno para presidente. E é a vocês que eu peço, e a todos vocês, de coração e com convicção, o voto em Manuela para prefeito. Que o povo de Porto Alegre lhe dê um voto de confiança e fará uma gestão que seja referência de democracia, justiça social, sustentabilidade e beneficiará a toda a população de Porto Alegre e a todos os brasileiros em todos os lugares do Brasil. Ela será uma prefeita que governará com diálogo e cuidado com quem mais precisa. No dia 29 de novembro, vote Manuela Dávila.